Mas se praticar o mal, tenha medo, pois ele não porta a espada sem motivo. Ele é servo de Deus, agente da justiça para punir todos aqueles que praticam o mal. Eu sempre pensava no meu amigo, o policial Reginald Dean Davis, quando lia Romanos 13, 4. Depois que ele puniu dois dos três homens que o atacaram antes dele próprio acabar morto, eu nunca mais vou pensar em outra pessoa quando ler ou proclamar esse versículo. Ele morreu protegendo sua família, seus amigos e esta cidade. Ele era um servo de Deus. O Senhor vê. Eu amenizo a minha raiva de que um terceiro homem fugiu, tentando me lembrar de algumas coisas. Primeiro, Reginald encontrou uma mulher tão forte, determinada e inteligente quanto ele. E então penso no filho dele, André. E vejo a mesma, às vezes, enfurecida, natureza inquisitiva. Eu sei que pode não parecer agora, mas você aprendeu mais com seu pai, André, em 13 anos do que a maioria dos homens aprende numa vida inteira. Ele te ensinou a seguir sua consciência. Não aceitar a opinião de ninguém sobre o que é certo e errado. E achar um código moral em um mundo muitas vezes cruel. Dezenove anos depois. Obrigado por atender a corregedoria no final do seu turno. Eu não tive escolha. 5:25 da tarde, Manhattan. Poderia escolher não ser policial. Ser policial não é uma escolha para mim. O que é, então? DNA. A essa altura, não precisamos explicar, porque estamos todos aqui. Precisamos, sim. Procedimento oficial. Qualquer policial que disparar a arma no cumprimento do dever precisa justificar toda a munição usada. Você atirou em 8 pessoas em 9 anos. Tiros justificados. Todos apurados. 3 desde que virou detetive. 4 agora. O que sobreviveu pegou prisão perpétua. Se arrepende de algum? Já fui no psicólogo. Isso não é uma resposta. Não, não me arrependo de nenhum. Não vê nenhum rosto das vítimas em pesadelos? A justiça tem seu custo. A justiça não é determinada por você. Mas sou a ponta afiada dessa determinação. Quem disse? Meu distintivo. Meu juramento. Seu DNA. Durante a Guerra Civil, alguns soldados só recarregavam os mosquetes sem nem mesmo atirar. 5 ou 6 balas, uma em cima da outra. No Vietnã, só 30% dos soldados da linha de frente da infantaria dispararam. Então, 10 soldados na batalha e só 3 lutaram de verdade. Está mesmo usando analogias de guerra aqui, detetive Davis? O que você acha que os outros 7 soldados faziam?
Oi, André. Como ela tá? Cansada. Mas acabei de dar o remédio pra ela. Tá, pode ir pra casa. Deixa comigo. Tá bom. Se precisar de mim, é só chamar. O que tá assistindo? Me abandonou. Não, mãe. Eu tive que fazer 3 turnos. Eu já tô aqui há muito tempo. Eu abusei da sua boa vontade. Não. Nunca poderia abusar da minha boa vontade. Você veio me levar pra casa. Aqui é a sua casa. Não me deixe aqui, Reginaldo. Mãe. Sou o André. O André, mamãe. Eu preciso. Preciso tomar meu remédio. Não, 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 não. Você já tomou. Você já tomou. Parece cansado. Você trabalha demais. Sim, isso é verdade. É o trabalho. É o que eu faço. Eu sei. Tem que olhar o diabo bem nos olhos. É. É, mãe. Meia-noite 13, Brooklyn. Mostel. O lugar está como você disse que estaria. Aí, a sua está com cheiro da sua barba? Está com cheiro da sua mulher. Vambora. Quem são vocês? Os caras que vão levar a sua cocaína. Que burrice. Vocês vão é morrer. Onde é que tá? No freezer.
Lá embaixo. Tem alguma chave? São só vocês dois? Vão ficar a noite inteira aqui. Aí! Anda! Ai, não tem só 30 quilos. Tem 300. Alguém fez merda. Cala a boca. Ajoelha aí. Droga. Isso ainda não foi batizado. Ganhamos na loteria. Aí sim. Aí não. Vambora. O quê? Vambora. Pensar pequeno nem sempre é melhor. E aí, vai ajudar ou vai ficar olhando? Escuta aqui, isso é burrice. Isso é liberdade. A gente vai entrar. Fica atrás. A gente não quer mais sangue! Não precisa matar ele. Tem mais vindo. Acelera.
Tira o carro. Capitão McKenna. Tá bom, pessoal. Detetive Davis. O Capitão McKenna cuida da 85. Foram os homens dele que morreram hoje. Meus pêsames. Obrigado. É André, certo? Sim, senhor. Nunca conheci seu pai, mas ouvi coisas boas. Obrigado, senhor. Pessoal, precisam levantar. Estão sentados na minha cena de crime. Vamos. Ele tem que trabalhar. Tudo bem, Kelly. Soube que falou com a corregedoria. E vou adorar se você voltar lá amanhã. Se me derem um motivo. Motivo? Ali está seu maldito motivo. Tá. Bem ok, ali. Pessoal. Está entendendo o que eu digo? Área, por favor. Seu motivo vezes sete com eles mortos no meio da rua. Mac, os vagabundos deram todo o motivo que a gente precisa. Mac, o que está fazendo descontrolado? Está em público. É o público que nunca vê nada quando um policial morre. Fala mais baixo. Os nomes deles. Meu Deus. Jennifer Montgomery na ambulância. Ela está à beira da morte. Máximo Adams, Charlie Cobb.
Jake Domingues e Danny Williams. Lá na rua está o Marcos Fernandes. O quê? Marcos Fernandes. Eu conheci o Marcos. Fizemos academia juntos. Lá fora com o Marcos está o Ruben Kaiser e Patrick Graham. Só para você saber. Eles deixaram para trás 4 esposas. Uma noiva e 6 filhos. 3 são meus afilhados. Vou ter que acordá-las no meio da noite para avisar que suas vidas foram destruídas. Você sabe como funciona. Olha, eu me recuso a deixar essas famílias ficarem mais traumatizadas. Julgamentos e apelações e mentiras de merda. Condicional pelo quê? 3, 4 décadas? Eu estou pedindo para protegê-los disso. Eu entendo. Por que estavam aqui? Meus homens vieram por causa de um assalto. Quanto de cocaína tem aqui? A perícia calcula que tinha uns 300 quilos antes dos bandidos roubarem. Quanto eles levaram? Uns 50 quilos. 49.900 gramas. De um produto exclusivo que dá 25 anos de pena. Mais de 90% de pureza. Mais ou menos 2 milhões antes de batizar, depois o valor quadruplica. Detetive Andrea Davis, detetive Frank Burns, agência antidrogas. Ela vai trabalhar com você. Comigo fazendo o quê? Essa é a maior apreensão de cocaína. A narcóticos vai se envolver. Eu respeito a política, mas se não pegarmos esses caras nas próximas 3 ou 4 horas, vão sumir. Não ligo para a política. E ela não joga no banco. Pode brigar comigo ou me usar. Você tá bem? A gente devia se matar logo. Não fala isso, não agora. A gente matou mais policial do que eu consegui contar, Ray. Eu que matei todos. Você acha que eles vão ligar pra quem matou quem, hein? Eles vão achar a gente. Tava escuro, fomos rápidos, o carro não é nosso, a placa é roubada. Eles vão se ligar, Ray. Entendeu? A gente odeia a polícia, mas eles são espertos. Eles vão descobrir nosso nome, a gente tem que fugir. A gente precisa de um plano, de grana. Merda. Funcionário? É, sem passagem na polícia. Um cidadão de bem chamado Tom Cheever. Então, o Tom foi baleado a queima-roupa. Dá pra ver pelas marcas no ferimento de entrada. E julgando pela proximidade daquela faca, ele tentou revidar. E aqui, disparos duplos. Arma automática com silenciador. Foram 2 atiradores. Como concluiu isso? Ninguém é rápido bastante pra matar tantos policiais e atingir o Tom, chegando com uma faca. E um cara provavelmente não ia carregar 50 quilos de cocaína sozinho. Mas poderia ter mais que 2. Não. Olha os disparos. Um estava ali atrás e acertou o Tom. O segundo veio por esse lado e matou 4 de nós. É. O segundo é um assassino talentoso. Você esqueceu de pôr um 0, seu merda. O quê? Não tinha 30 quilos batizados, tinha 300 da pura. O erro não foi meu. De quem foi, então? Do Rock Tyler, talvez. Ele que deu a fita desse trampo. Mas vocês pegaram um pouco, né? 50 quilos. Tá bom. Vai se ferrar! Eu mudei o esquema. Você não vai mais vender pra gente. Você vai levar a gente até o Rock. E a gente é que vai vender. E sem dividir em 3. Eu devo muita grana pra muita gente. Eu e o Ray vamos ter que fugir pro resto da vida! O Rock não vai aceitar outro acordo. Mas o Rock ainda não sabe dos 50 quilos da pura. Dá o celular.
Achei. Temos uma pista. 1:03 da manhã. Iniciativa de segurança de baixo Manhattan. Uma câmera de semáforo. Dois homens. Dê um alerta geral. Manda uma viatura pro mostro. Detetive Davis. Sargento Yolanda Bell, supervisora na iniciativa de segurança. Muito prazer, Yolanda Bell. Temos uma pista pra você. Quanto você quer apostar que quando a gente encontrar o carro, ele vai estar em cinzas? Um centavo. Se fosse roubar 300 quilos de cocaína, iria com uma BMW de duas portas, levaria só mais um cara com você e levaria só 50 quilos? Não, não e não. Eles não esperavam 300 quilos. Também não esperavam policiais. Ou isso foi muita sorte, ou armação. Não, vai a merda! O FBI tá aqui porque os ladrões já devem ter saído do estado. O apito final tocou faz meia hora. Faça mais uma analogia esportiva. Se e quando tivermos a confirmação de que eles foram pra Jersey ou Connecticut. O prefeito quer que o FBI assuma logo o caso. O prefeito ferra a gente sempre que pode. Aquele otário é um arrogante. Ele quer punir os responsáveis. Não brinca. André? Tuan. Como é que foi na corregedoria? Tô aqui, então não foi como você esperava. O prefeito quer que sejam levados à justiça. Ou seja, presos, acusados e julgados. Não mortos num tiroteio com detalhes escusos. Como os sete aqui atrás da gente? Quem é você? Narcóticos. Maravilha. Como dá errado com uma narcóticos e um pistoleiro? Olha, é bom ter cuidado quando me chamar de pistoleiro. Já chega de papo furado. O prefeito está envolvido? É um pedido ou uma ordem? Ainda estão em Nova York. Ninguém rouba 50 quilos com 90% de pureza se não tiver um bom comprador local. Só levariam para longe se trabalhassem com transporte. Esses caras são atiradores, não motoristas. Você não sabe disso. São bons para matar sete policiais e burros para furar um sinal? Eles só precisam vender a cocaína e sumir. Eu não iria pro leste. Long Island acaba e só tem contador e dentista por lá. Iam ser presa fácil. Eu não iria pro Queens. Não se vende quilos de cocaína para classe média. Não ficaria no Brooklyn, a cena do crime. E só tem loja e carrinho de bebê e gente como vocês. Sobrou alguém em Staten Island para vender essa cocaína rápido como quer? Não, desde a época em que o Gotti matou o Castellano. Em New Jersey? Sopranos era um programa de televisão. Pro norte do estado, não, isso é ridículo. Não tem como vender 50 quilos de pó em Utica. Só sobra Manhattan. Detetive Davis? Oi, tem novidade para mim? A emergência ligou. BMW preta de duas portas pegando fogo num beco em Chinatown. Oh, oh, onde fica a Chinatown? Manhattan. Se sente bem? Claro que sim. Faz quanto tempo que a emergência ligou? 90 segundos. Vamos lá. Espera, espera, espera aí. O quê? Que foi? Tudo que esses caras fizeram, tirando a câmera do semáforo, foi bem feito até agora. Ah, e daí? Vão vender a cocaína, pegar um trem, um táxi, roubar um carro. E vamos torcer por uma imagem antes de sumirem e aparecerem em algum lugar da Pensilvânia. Bem observado. O FBI pode agir em todo o país. Fechem a ilha. Que ilha? Manhattan. Tá tendo um derrame? O prefeito vai topar. Popularidade em baixa, criminalidade em alta, mendigos voltaram a mijar na porta da Tiffany. E é 1 da manhã, não 1 da tarde. Se der algum problema, a culpa é nossa. É, isso vai dar problema e vocês vão se ferrar. Nós já sabemos que assumir riscos é igual física quântica para os federais. O prefeito pode dizer que ouviu seus agentes de campo. Agora, se seu chefe tiver a chance de pegar os assassinos de 7 policiais de Nova York e escolher não pegar, a cidade nunca vai perdoar ele. Peguem eles até as 5. Isso é um sim ou um não? Peguem eles até as 5. Vocês têm coragem, mas não têm cérebro. Boa sorte a todos. Vou esperar a sua ligação. É, espera sentado. Como vai fazer isso? Tem 21 pontes dando acesso a Manhattan. Fechem todas. Três rios, fechem. 4 túneis, bloqueiem. Parem todo o trem que sai da ilha. Amtrak Path, New Jersey Transit, The Long Island, Metrô North. Deixem o metrô dando voltas. E então, enchemos a ilha de policiais.
Alerta de emergência. Manhattan fechada. Da manhã, Chinatown. Quer dispensar um carro? Você dirige 5 quarteirões. Não vai para Manhattan. 2 tipos de marcas de pneus. Encontraram alguém. Senhora Yolanda. Oi, quero fotos de todo o carro que entrou no beco depois da BMW. Não tem câmeras voltadas para a entrada. O beco fica nos fundos de salões de massagem e restaurantes chineses. São trabalhadores ilegais. Sempre que instalam uma câmera, ela é arrancada. Consegue ver todos os veículos que passaram nas duas pontas? Em que intervalo? Do momento em que a BMW entrou no beco até a primeira ligação de incêndio para a emergência. Farei isso. Fique alerta. Você é como dizem que é? Como dizem que eu sou? Ah, me diz você. Matou vários suspeitos nos últimos 10 anos. Nunca atiro primeiro. Nunca? Tá bom, eu vou ser mais preciso, detetive Burns. Eu nunca atirei sem um motivo justo. 7 policiais mortos. Parece um motivo muito justo. Esses caras, eles são assassinos. Então eu preciso saber se a gente vai se proteger hoje. Porque eu tenho uma criança em casa. Que não precisa acordar sem a mãe. Se tem distintivo, eu protejo. Fale comigo. Tá bom. Pra onde? Pro norte. Que beleza. Quanto você tem? 50 quilos. E aí, Bi? E aí? O negócio tá diferente, né? Tá tudo diferente hoje. Esse é o Ray Jackson. E esse é o Michael Drew. A fita que você deu era de 30 quilos. A gente achou 300. Às vezes o raio acerta, né? Mas é melhor se você estiver bem longe, né? É, com certeza. A gente matou policiais. E agora vai ter que fugir pra sempre. Então fala logo o que querem, que se dane essa historinha de culpa. Sou um traficante que roubou de um rival e vocês foram as armas que eu usei pra isso. Acha que eu ferrei vocês porque alguém em algum lugar esqueceu um zero? O nosso negócio não atrai muitos otários que se ligam em detalhes. Se você não gostar, vai lá fazer o seu corre. Ou dirige um Uber. De qualquer jeito, vamos resolver isso logo para eu tirar os otários mais procurados do país da minha casa logo. Um milhão. De pesos? Aí, eu adoro quando um otário dá sorte, mas não conhece o preço do mercado. 50 quilos viram 200. O preço de um quilo batizado em Manhattan é 32 mil. Depois do nosso milhão, ainda vai sobrar 5,4 milhões para você. Acontece que ele é um otário que se liga em detalhes. 2:04 da manhã, Harlem. Ele não vai poder falar nada. Vem, anda, de pé. Vem pra cá. O que tá acontecendo? Esse carro é seu?
Não, não é meu carro. Tá registrado no seu nome. Meu ex-namorado não tinha crédito, então comprei no meu nome. Ele disse que vendeu. Ele mentiu. Como sempre, vocês bateram no cara errado. Ele vai viver. Tirem ele daqui. Vai, levanta. Ei, ei, você tá bem? Pode virar. Meu Deus. Oh, para com isso. Para com isso. Tudo bem, tá tudo bem. E esse seu ex-namorado? Toriano Bush. O que ele fez agora? 7 policiais foram mortos. O Toriano não fez isso. Ele pegou esses 2 caras. Achamos que são os assassinos. De qualquer jeito, eles vão ser encontrados. Colabore agora. Fala uma coisa que eu não sei e vai ser o fim da nossa conversa. O Toriano não mataria ninguém, tá legal? Você falou isso, mas é um criminoso, né? Pé de chinelo. Ele queria parar, mas sempre estava cheio de dívida. Por isso que você largou ele? Não tenho problema com dívida. Então, com quem ele traiu você? Com uma garçonete do Panam. Investigue. Muito obrigada. Senta. Nos dê 1 minuto. Oi, Yolanda. Olha, eu quero tudo que tiver sobre Toriano Bush. E também dá uma olhada nas câmeras perto da boate Panam. Ele tem uma namorada lá. Entendido. Não tem nota de 100? Acontece que se preto usa a nota de 100, acaba seguido. Isso pesa o mesmo que o pó. Tá certo. 1 milhão em notas de 20 dá 50 quilos. E fiquem longe dos cães policiais. Eles ficam doidos porque toda nota em circulação tá cheia de átomo de cocaína. E vocês têm 50 mil notas em 6 sacolas pequenas. Como eu lavo isso? Não conhece um dono de clube de strip ou estacionamento? São 7 dígitos. Quem é que você usa? O mesmo que todo mundo com 7 dígitos ou mais usa. Um sudanês do Meatpacking District, chamado Ed. A polícia também. É tipo Suíça. Do que você tá falando? Ele vai ficar com 300 mil. Mas te dá conta em banco, passaporte, o que precisar. Já ouvi falar desse cara. Bem exclusivo. Ele também te deve? O Bush deve pra todo mundo. Ah, é? E quanto? 17.512 dólares até hoje cedo. O que você tá fazendo? Acabei de comprar seu carro. Vambora daqui. Eles não vão saber. Você nunca mais vai me ver. Eu prometo. Tá. Provavelmente o Raymond Jackson. Provavelmente. Porque ele usa máscara de demônio. Pouca gente branca nasceu e cresceu perto da gente durante a epidemia de crack. Tá bom. Então ele é durão. É, lutou a vida inteira. Quando a gente era pequeno, eu vi ele socar um adulto por pisar no tênis desse cara, o Arvel. Isso foi antes do exército. Arvel. Quem é Arvel? Arvel Trujillo. Ele e o Ray se alistaram juntos. Os dois faziam tudo juntos. Era esse cara que estava no carro? Não. O Arvel explodiu no Afeganistão. O outro cara no carro é... provavelmente o irmão caçula do Arvel, Michael. Porque o Ray o protege agora. O Michael é esperto. Podia ter sido qualquer coisa se tivesse nascido em outro lugar. Mas depois que o Arvel morreu, o Michael se alistou. Mas eu soube que agrediu um sargento. Tá bom. Obrigado. Da manhã.
Podem entrar. Causaram bastante tumulto. Sete policiais do Brooklyn essa noite. Eles são Raymond Jackson e Michael Trujillo. Jackson tem 32 anos e um grande histórico de crimes violentos. Trujillo, de 26 anos, também tem uma longa vida criminal. Os dois são... Deixem as bolsas aqui. Jackson passou um período no Afeganistão e Trujillo recebeu dispensa desonrosa após agredir um oficial da polícia. Recebemos um comunicado da polícia agora mesmo, dizendo que a policial ferida Jennifer Montgomery não resistiu aos ferimentos e foi declarada morta há poucos minutos, às 3h03 da manhã. Ela tinha contado 7 policiais mortos. Não vai contar, não? Ninguém engana o homem que sabe onde está todo o seu dinheiro. Aí, não fecha esse cofre. O que é que você tá fazendo, Ray? Eu não caio nessa. Caí no quê? Esse cara, esse lugar. Onde a gente tá, Mike? O que estamos fazendo? A gente não é assim. Temos 1 milhão em dinheiro aqui. Achou que ia ver isso um dia? Acha que um dia o Arvel sonhou com isso? E agora a gente vai dar pra ele? E aí? Vai pôr na porcaria do cofre, digitar e dar um vale-presente pra gente? Simples assim? O Bush conhecia esse cara. Exclusivo. Lembra? O Bush ouviu falar dele. Foi com bosta do Toriano que isso começou. Não, começou porque a gente não foi embora quando deveria. Olha, Ray, eu entendo, essa merda toda não faz sentido. É diferente de tudo que a gente conhece. Mas não tô vendo nenhum plano B aqui. Eles fecharam Manhattan. A gente não pode andar por aí com esse dinheiro sujo. Ele vai pôr essa grana em contas de banco, bem longe daqui. E daí a gente pensa em como pegar depois. Ray, abaixa isso. Se ferrar com a gente, eu vou acabar com você na mesma hora. Eu preciso de um uísque. Vou servir para nós dois. Deu um alerta. Confirmado. O Bush está na boate. Beleza, identificar o Toriano Bush na Panam. Unidades próximas, todas para boate Panam. Toriano Bush está dentro. Cubram as saídas. Ninguém entra até eu chegar lá. Ligação de iniciativa de segurança. Vai, André, atende esse telefone. Mas que merda é essa aqui? Ei! Eu não mandei esperar? Desobedecemos. Desobedeceram? Ele não matou seu irmão. Então até parece que eu ia deixar ele escapar. Vem cá, você é idiota. Ele não matou ninguém. Ele podia levar a gente a quem matou. Nós gritamos, ele sacou uma arma e atiramos. Fim de papo. Um morto, faltam dois. Isso é mentira! Mentira! Tá, quem tá falando? Amante de um cara que ajudou a matar policiais. Quanto você já bebeu essa noite, hein? Ei, não faz isso. Pode parar. Tira suas mãos de mim. Não! Que foi? Que foi? Policial, tira todo mundo daqui, vamos. Não!
Disse que o Bush sacou a arma. Sacou o quê? A merda de um 38? Os outros dois tinham metralhadoras com silenciador e o Bush tinha uma arma que a gente só vê em porta-luva de viciado em metanfetamina. Ou no tornozelo de um policial gordo. Opa, opa, calma. Quem era? Iniciativa de segurança? A babá. Desculpa, a minha filha... E tá tudo bem? Não, mas vamos ficar. O que que tá acontecendo aqui, hein? É isso que eu tô tentando entender. Bloqueio de Manhattan entra na quarta hora. Bahamas é melhor pra sua cor de pele. Vão sair por Miami. 326 é pouco. O resto é em dinheiro. Você agora é Christopher James. E Ray, seu novo nome é William Simpson. Peguem ônibus diferentes para Miami. Tem um homem chamado Swift em Little Havana. Ele tem um bar na esquina da Flagler com a 27. Também vende passaportes que vão estar com os nomes novos. Aí vão pagar em dinheiro por um barco até Nassau. Tem uma mala e uma mochila atrás daquela porta. Eu vou colocar 15 em cada... O que foi isso? É exatamente o que está aparecendo. Quem estiver na minha porta, é bom parar e pensar. Polícia de Nova York, abre a porta! De que delegacia vocês são? Porque eu vou fazer vocês... É melhor não terem feito merda. A operação foi um sucesso. Tudo certo aqui? Esse caso é meu, capitão? Todo mundo está envolvido, mas você lidera. Alguém devia falar isso para eles. Estão nervosos. Estão sofrendo. O Butch e a esposa eram próximos da Montgomery. Ela morreu. Desligaram os aparelhos. Emergência! Mandem reforço! Aqui é o Kelly! Estamos na 9 com a 13! É o tiroteio! Emergência! Como foi que o Kelly achou eles? Eu não enxergo. Eu não consigo enxergar. Eu não consigo. A gente não te entregou, cara. Eu juro. Me vira a água na boca, seus merdas! É a merda da 85. Que... São os pendrives deles. Os pendrives. O que tem neles? Palavra. Caixa baixa. Pega a espingarda! A espingarda! A gente tem que ir embora.
Atenção, suspeitos saíram do prédio e estão a pé. Perto das ruas. Não avise ninguém. Eles são nossos. Separar. Somos alvos fáceis juntos. Não. Nem ferrando, você precisa de ajuda. Fica alerta, tá? Eu te vejo em Miami. Ray tá morto? Tomara que sim. Michael! Ele morreu? Morreu. Para de andar! Ele tá na sua mira. Atira! Não esquenta comigo! Você tá com sorte. É. Mais sorte que o civil que ele matou agora. Pode somar com os policiais. Você vai pagar por quantas mortes agora que o Ray já era. Não tenta fazer minha cabeça, tá bom? É só a verdade, Michael. E não fala meu nome! Atira! Agora! Para de andar! Acho que a maior parte da culpa é dele. Mas agora você tá afundado nessa, Michael. Pra gente como o Ray, eu sou uma causa natural. Mas e pra você? E o que é que você sabe de gente como o Ray? O que você sabe de gente como eu? Eu vi a sua ficha.
Marinha. Tentou seguir os passos do seu irmão depois que ele foi pra casa num caixão. Mas e você? Dispensa desonrosa, insubordinação. Eu entendo. Alguns de nós são assassinos, Michael. Mas você? Acho que a última coisa que quer é tirar uma vida sem motivo. E como é que você sabe disso? Porque você já teria matado ela. Atira nele! Não! Atira logo, André! O Michael quer falar. Então vai, Michael. Vamos conversar. Se ele quer conversar, ele pode fazer isso sem uma arma na minha cabeça! Burns, se acalma! Eu já tô calma! Me dá só um segundo, tá? Nada dessa merda faz sentido. O gerente do lugar que a gente roubou, ele sabia que a polícia ia chegar. O nome disso é alarme silencioso. Não, ele olhou no relógio antes de acontecer. E os primeiros quatro chegaram numa boa. Porque um bateu na porta. Bateu com os dedos, que nem testemunha de Jeová, não com o lado da mão, que nem um policial. André, pelo amor de Deus, você quer mesmo ouvir essa merda? Atira nesse 300 cara! 300 quilos? Da pura! Quer dizer, como assim? Essa história toda é suja. Você não pode vender tudo isso sem um cartel, ou a polícia, ou os dois. E a polícia atirou no lavador de dinheiro. Atirou pelo olho mágico, sem avisar. Eles não foram lá atrás da gente. E antes da gente sair, o lavador me deu uns pendrives. Deu o quê? Pendrives. USB, essas coisas. O que tem neles? André! Ele só disse 8-5. Seu assassino de policiais! Você Burns, não tem para. Direito! Para! Michael, olha pra mim. Não! Vem me ferrar! Ninguém vai te ferrar. Só os fatos. Se atirar nela, eu te mato sem pensar duas vezes. E tudo que você acha que sabe ou que tem não será nada. Então, solta essa arma. E vamos ver os pendrives. Não. Não, eu não posso fazer isso. Michael precisa confiar em mim. Eu não confio em ninguém! Você não tem escolha. Você não vai fugir pra nenhuma ilha, nem depois que abrir em Manhattan. Você é inteligente, sabe disso? Ah, eu sou, O mundo vai ficar cada vez menor pra você. Mas pode sair vivo dessa. Se você se entregar agora pra mim. Não, Michael! Não! Você tá bem? Que merda você tá fazendo? Quatro e vinte e dois da manhã. Aqui é o Davis. Fechem tudo em um raio de 7 quarteirões. Partindo de Weissel Beef. Confirmado, Michael Trujillo saindo do local a 90 segundos. Trujillo tem informação vital para o caso. Precisa ser capturado vivo. Deixa eu ver. Eu tô bem. É, parece que sim. Quero saber o que tem nos pendrives. Central, informe as unidades no local para secarem o perímetro da rua West 12 até a West 19 e da 8ª Avenida até a água. Ninguém entra nem sai.
te machucar, você fica quieto. Entendeu? Concorda. Qual é a senha? 8 palmas 1. Tem que escrever a palavra 8. 1 é numeral. Tudo junto? Fecha os olhos. Atirou nele. Me falaram que não tinha medo? O cara que mata assassinos de policiais? Eu quero a verdade, só isso. Você acredita num assassino de policial? Bom trabalho. Vai pra casa. Você apagou um desgraçado sem ir ruim. Mas não antes dele matar um civil inocente. O mundo é o lugar melhor com aquele cara morto. Viu a ficha dele? Eu dei uma olhada. Eu acertei quando eu disse amém. Todo mundo envolvido, não é? Foi o seu pessoal que fez os dois fugirem do apartamento. Como o Tenente Kelly chegou aqui tão depressa? Olha só essa bagunça. Ainda tem um cara foragido, né? É. São 4h37. Tem menos de uma hora antes de abrirmos Manhattan. Se não pegarem ele até lá, estaremos com sérios problemas. Não esquenta com o outro. O desgraçado está cercado em 7 quarteirões. Ele está fazendo hora extra. A prefeitura parabenizou os policiais pelo progresso que tiveram nessa caçada. O vice-prefeito Antoine Mott fez a seguinte declaração em uma coletiva de imprensa momentos atrás. O prefeito Drummond curtou a missão diplomática na União Europeia e já está voltando de Bruxelas. Me pediu para transmitir sua gratidão aos moradores dessa cidade. Os melhores do mundo, segundo ele. Sem sua paciência e assistência, e ainda sua ousada ideia de fechar Manhattan logo no começo, não teríamos neutralizado 2 dos 3 homens responsáveis pela emboscada na Mosca, que tirou a vida de 8 policiais da 85ª Delegacia de Polícia ontem à noite. Um atirador identificado como Raymond Jackson e seu cúmplice, Doriano Bush, morreram resistindo à prisão nas primeiras horas dessa manhã. Ambos estavam armados e eram perigosos. Os policiais corajosos da 85ª DP e toda a polícia da cidade trabalharam incessantemente para localizar esses homens em 5 horas. Acreditamos que o terceiro homem, Michael Trujillo, está bem perto de ser capturado. 8-5. Pedimos para ficarem em suas casas até capturarmos Trujillo, para que ele pague pelos seus crimes. Após número de distintivo. O vice-prefeito se retirou sem responder. Cada número é um policial. A polícia segue com as buscas por toda a Manhattan. Posso falar com o responsável pela segurança? Desculpe, senhor. Som. Recepção? O quê? Senhor, não pode entrar aqui. Para onde a gente vai?
Temos que capturá-lo vivo. Houve uma agressão no hotel Parallax. Parece que foi um domínio. A rota de fuga foi pela cozinha dos fundos. Tá na rua 13. Cerquem ele. Ninguém chega perto. Ele é meu. Senhor, parado. Pode parar aí. Mostre as mãos. Atenção, passageiros. Cuidado com o vão entre o trem e a plataforma. Evite acidentes. Atenção, passageiros. Cuidado com o vão entre o trem e a plataforma. Polícia!
Polícia, parados, parados, ninguém se mexe. Sai, sai, sai fora do caminho. Sai da porta, sai da porta. Polícia de Nova York, se protege. Sai, sai. Vai, sai. Polícia, sai, sai. Sai da frente. Polícia de Nova York, se protege. Sai, anda, sai. Sai. Sai, sai. Solta a arma. Você é o único policial essa noite que fala primeiro e atira depois. Já amanheceu e você matou 8 dos nossos. Nem todos eram decentes. Quem liga? Você liga. Como sabe que sou diferente? Porque senão já teria me matado. E os pendrives que você me falou? Eu escondi eles. Ok. Me entrega eles e você sai dessa vivo. Não. Se quiser os pendrives, me deixa fugir. Se não sair daqui comigo, vai ser morto pelos outros. Michael, sua única esperança é falar a verdade. Pedir perdão a Deus e aceitar o fato de que pode morrer na prisão. Atirar em você parece uma ideia bem melhor agora. Não quer que meu rosto nesse metrô sujo seja a última coisa que vai ver. Se eu morrer, nunca vai saber o que tem naqueles pendrives. Posso não achar os pendrives, mas vou descobrir por que tudo isso aconteceu. Mas você poderia provar? Só preciso provar para mim mesmo. Vamos, Michael. Vamos. Tá bom. Tá bom. Tá bom. Cessar fogo! Cessar fogo! Cessar fogo! Que merda é essa? O que foi que você fez, caramba? Tinha se rendido, ele estava se entregando. Ele ia atirar em você. Não viu a arma baixada? Não conseguiu ver a arma baixada? Eu pensei que ele fosse te matar. Sem serviço.
morreu? O que que você acha? Que chamaram um homem certo para o trabalho. Ei! Que foi? Minha bateria acabou. Ah. Me empresta o seu? Tá, claro. Eu já te devolvo. Tranquilo. Hoje, Kelly, 3:35 da manhã. Bom trabalho, detetive. Mandou bem, Burns. Valeu, Kelly. E essa mão aí? Não tá legal. Você sabe que eu tive dias melhores. É. Caixa postal. Ah, que saco. Foi uma noite difícil. Vai descansar. É, você também. Vai dar um abraço na sua filha. Manhattan foi reaberta às 7:05 da manhã, após uma noite triste. Todas as entradas e saídas de Manhattan foram fechadas. A caçada teve uma conclusão muito bem sucedida com a morte dos suspeitos. Impressionante, com tantos policiais nas ruas, parecia até uma invasão militar. Sete e 42 da manhã. Tá, merda, tá bom. Vem pra minha casa. É. Eu entendi. Vamos pensar em alguma coisa. Só... Eu vou desligar. Tenho visita. Coloca sua arma ali. Quem era no telefone? Era minha esposa. A enfermeira. Começou o turno agora. E essa é a história de todos os casamentos. O dono do mosto era seu sócio. O mosto era o seu depósito. A 8-5 era uma escolta armada levando drogas pela cidade em viaturas da polícia. Ontem à noite foi só um grande azar em todos os níveis. Um rival assalta mosto ao mesmo tempo em que seus homens chegam para levar uma carga de cocaína. Topam com homens treinados e morrem. Esses caras com treinamento fogem, vendem a droga e lavam o dinheiro por coincidência no mesmo lugar que você lava. E você faz de tudo para encobrir isso. Você é muito bom. Não o bastante. Nem todo policial morto participava do esquema. Sujos ou não, todos morreram. Por sua causa.
Então você sabe que não é para comprar Cadillac nem relógio Rolex. Bobagens materiais. Não para mim, nem para a maioria dos meus homens. Isso é para terem uma vida. No meu primeiro mês no comando da 8-5, fui no enterro de dois policiais. O primeiro bateu a 100 km por hora no pilar de uma ponte. O álcool no sangue dele estava bem alto. O segundo cara também bebeu até morrer. Cirrose. Três policiais perdendo a casa por não pagar. O outro cara perdeu o apartamento, o dono otário dobrou o aluguel. A taxa de divórcio na 8-5 era mais de 70%. Isso é para os meus policiais ficarem casados. Para criarem os filhos. Para não terem que ficar 4 horas por dia no trânsito, indo e voltando de uma cidade que não consegue pagar para viver. Uma cidade que não gosta deles com todas as forças. Mas uma cidade que eles protegem com suas vidas, todo santo dia. É disso que se trata. Se alguém te falar que dinheiro não compra felicidade, isso é bobagem. E a 8-5 é a prova. Frank Burns é uma prova. Você a envolveu só para garantir que eu ia cooperar. Eu a envolvi porque ela pode ser tão boa quanto você. E ela tem muita coisa a perder. Três caras mataram meu pai. Ele levou dois junto, mas o terceiro bateu tantas vezes no meu pai que quebrou todos os ossos do rosto. Por isso tivemos um funeral com o caixão fechado. O cara falou pro juiz que nem lembrava de ter feito isso. O cara tava muito doido, muito... muito chapado de cocaína e pó de anjo. As drogas sempre existiram. E sempre vão existir. E as pessoas sempre vão morrer por causa disso. Esse sangue não pode ficar manchado no distintivo. Não pode provar de onde vieram esses pendrives. E ninguém vai querer depor contra mim. Então, se seguir esse caminho, André, vai estar sozinho. Vai andar preocupado pelo resto da vida. Eu sei. Ou pode fazer vista grossa. Prefiro olhar o diabo bem nos olhos. Eu te acertei?
Não perguntaria se não soubesse. Isso dói pra cacete, não é? Eu vou viver. Vai, se você se entregar. É a única opção que você tem agora. Talvez. Não faz isso. Ele morreu. Acabou. Abaixa a arma. Eu vou virar e olhar para você, Burns. Não. Eu vou virar agora. Eu peguei os pendrives. Já copiei. Tudo já foi divulgado. Você vai cair, Burns. Todo policial corrupto da 8-5 vai cair. Se puxar o gatilho, é prisão perpétua. Sua filha não precisa crescer sem a mãe. Distintivo também. Thank you.
versão brasileira, Unidub. Saída.